Diga seu nome e a cidade de onde está falando. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa postal e estará sujeita à cobrança após o sinal. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa postal e estará sujeita à cobrança após o sinal. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa postal e estará sujeita à cobrança após o sinal. Está falando. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa postal e estará sujeita à cobrança após o sinal.